Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal número 1. O seu canal que você se apaixona no meio vídeo. Já falaram que é meio vídeo. Você começou ali a introdução, tá pronto, já gamou. Só falta dar o like agora. Só falta você transformar esse amor em ações. Só amar não vale a pena. Você tem que demonstrar amor. E você demonstra amor por este canal dando like nos vídeos. Sim! Tá esperando o quê? Like, se inscreva, compartilhe, tire um clipe do vídeo, põe nas suas redes sociais. Compartilhe pelo menos 20 vezes o link de um vídeo nosso. Show de bola? Aí você garra na orelha. Como vocês viram aí, Toyota Hilux com um defeito inusitado. As paletas do limpador de para-brisa pegando o para-brisa e já estragaram o para-brisa. Estragaram não, riscaram. Se bem que o risco ali tá tão profundo que eu acho que não tem mais solução, tipo para polir o para-brisa, por exemplo. E aí, guerreiros, época de chuva, você vai andar? Não tem como. Vai ter que fazer desse jeito aí, ui. Não tem jeito. O cara tá na estrada. Deu defeito, você vai ficar sem limpar? Trouxe agora. E como não podia deixar de ser, como todo gás só acaba na hora do almoço, defeito com paleta de limpador sempre acontece na época das chuvas, né? Obviamente, não é mesmo? Mas vamos lá, que o que vocês querem ver é caminhonete. Toyota Hilux, deixa eu ver o ano dela. A quilometragem eu vi, 77 mil. Vamos ver o ano. 2018, guerreiros, olha aí. 2018. Vamos lá, olha isso. O limpador de para-brisa tá pegando bem aqui, ó. Vocês viram o barulho, mas não viram onde foi o problema. Olha aqui, ó, o risco que fez aqui. Olha o risco que fez aqui. Olha só. E lá também, ó. Deixa eu esticar o pescoço aqui do pedestal. Eu vou mostrar o outro risco. Olha o outro aí. Olha o outro risco aí. Os dois braços do limpador de para-brisa estão pegando no para-brisa. Certo? Dá um toque para mim, deixa eles para eles abertos. Olha, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha lá, guerreiros. Deixa eu virar o pescoço aqui agora do... Eu estiquei o pescoço, agora estou virando o pescoço do pedestal. Vocês estão achando que é fácil captar essas imagens exclusivas para vocês, né? Então olha aí, guerreiros. Olha lá. Pegando bem ali, ó. Olha aqui. Bem aqui, ó. Olha lá. Que coisa, hein? Olha lá, ó, ó. Eu vou ver se o problema tá no braço ou tá na máquina. Olha a folga aqui na máquina. Vamos tentar descobrir. Ó, eu afastei um pouco, já afastou, tá vendo? Mas quando ele começa a andar, ele baixa assim, ó. Olha lá. Vamos ver o outro lado aqui, ó. O outro lado, olha só, pegando nessa mola aí, ó. Olha lá. Olha o riscão. Riscou desde daqui até lá. Risco profundo, tá? Riscão profundo. Ó. Na caminhonete do Zizi Top lá, a caminhonete do nosso inscrito São Paulo, eu achei que tinha acontecido isso aqui com ela, ó, lá no cantinho, com aquela mancha branca, eu achei que ficou pegando um ferro nela. Lá era só um adesivo, aqui não, aqui riscou mesmo. Então, guerreiro, a gente vai ter que tirar fora aqui. Vamos tirar primeiramente esses braços do limpador. Pode voltar para a posição, você vai desmontar na posição. Aí, guerreiro, vai desmontar, desmonta na posição fechada, tá?
e você não sabe o ângulo que estava depois, estão desmontando fechado e pronto. Morreu Maria Preá. Ah lá. Ok. Pronto. Coloca na posição fechada e tira. Deixa eu esticar mais o pescoço aqui, eu vou mostrar de frente para você esse riscão do meio aí, ó. Vamos lá, olha só. Olha aí. Que é isso, hein? Como eu falei, guerreiro, você tá na estrada. Você tá na estrada, tá chovendo. No meio do nada, você vai parar? Não, vai embora. Vai fazer o quê? Põe um pano, Netão. Aí quebra as paletas. Claro que o cliente, na tentativa de arrumar, parou em alguns lugares, deu uma puxada para cima e tudo. Mas tem hora que a noite é assim, olha aí. Ó, focalizou aí perto aí? Então. Então é isso, guerreiros. Palhetas do limpador pegando no para-brisa. Vamos tirar fora agora pra gente ver o que que tá acontecendo. Show de bola? Guerreiros, infelizmente esse serviço top não poderemos fazê-lo. O cliente surgiu uma emergência seríssima, ele vai ter que se retirar. Mas o defeito aqui não tá nos braços, tá? O defeito tá dentro da churrasqueira, na máquina do limpador de para-brisa. Ela fica montada aqui dentro, deve ter soltado. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui o que indica isso, ó. A evidência de defeito dentro da máquina. Tá vendo a torre aqui? Tá vendo essa peça aqui, ó? Essa aqui, ó. Bem aqui, ó. Olha como é que ela tá descentralizada. Olha como é que tá fora do centro, ó. Olha lá. Abre o capô aqui. Abre o capô aí, Pena. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só. Tá vendo como é que tá fora aqui a churrasqueira? Ó. Olha o tamanho do buraco aí. Olha o tamanho do buraco aqui. Olha o tamanho do buraco ali, ó. Gente, olha assim, ó. Tá fora do... Ó, totalmente descentralizado lá a torre, tá vendo? Ó, totalmente fora. Então o defeito tá aqui embaixo, ó. Não tá no braço, tá embaixo. Mas o cliente vai estar numa emergência, não tem como... A gente resolveu para ele. Gravação recebida, ligação interrompida. Guerreiro, então a caminhonete vai ter que sair, ó. Ela vai ter que... O cliente tá numa emergência agora, acabou de receber uma ligação. Não pode fazer o serviço, beleza? Então a gente vai ter que deixar assim. Mas eu abri o capô dela aqui para vocês verem ali. E eu vou fazer um comparativo só. Eu vou fazer um comparativo aqui. Vou mostrar para vocês... Naquela branca ele tá tocando o motor. Para vocês terem a noção do que eu falei sobre estar com problema embaixo no mecanismo. Do mecanismo da máquina do limpador de para-brisa. Quer ver? Olha aqui a diferença. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Olha aqui a diferença. Pronto. Olha nessa aqui. Tá vendo aí? Onde tá posicionada a torre? E aquela lá. Digamos, esse espaço maior aqui, que nesse caso tá bom, é aqui, tá pra cá. Então essa torre aqui tá pra lá. Então algo se soltou ou quebrou aqui embaixo da churrasqueira. Embaixo da grelha aqui, ó. Algo se soltou aqui. Então a gente tinha que fazer o quê? Tirar o capô fora, tirar os braços, tirar a grelha, a gente chegar no mecanismo do limpador de para-brisa e descobrir o que aconteceu. Se empenou, se bateu, se caiu um parafuso, enfim... Só que o cliente está com muita pressa, ele acabou de receber uma ligação ali e teve que sair. Portanto, ficamos sem esse vídeo aí, sem esse serviço. Mas pelo sintoma e pela avaliação que a gente fez, o defeito não está aqui. Olha que interessante, guerreiros. O sintoma apresentou na haste do limpador de para-brisa. Ó, daqui a gente já vê a diferença do alinhamento das torres, tá vendo? Olha aí. Daqui a gente já vê a diferença, ó. Olha como é que isso aqui tá centralizadinho, essa aqui, ó, essa haste. Tá centralizadinho aqui, ó, no buraco ali da grelha, olha só. E eu vou dizer pra você o seguinte, isso pode até indicar um carro batido. Pode até indicar um carro batido esse tipo de defeito. Claro, pode ser só um parafuso que escapou também. É tudo evidências. O que teria que fazer? Desmontar e a gente fazer uma avaliação. Da parte da grelha ali, ó. Tá vendo a diferença aqui? Estão conseguindo captar a diferença aí? Olha só. Aqui e lá, ó.
Tô com o pescoço esticado aqui do... da selfie aqui, ando. Pra não atrapalhar o flash neg ali. Beleza, guerreiros? Então, o sintoma, como eu estava falando para vocês, o sintoma deu aqui no braço, era o sintoma, mas a causa não era o braço empenado. Não era não, era aqui embaixo, na parte estrutural aqui, na parte de sustentação da máquina do limpador de para-brisa. Aí, precisava desmontar para fazer a operação do carro. Infelizmente, um serviço top desse, eu insisti com ele, ele falou que tinha aqui em algum lugar, deixa eu encolher o pescoço aqui. Eu insisti com ele, ele falou, não, eu tenho que ir. Eu falei, só quer que eu levo lá? Não, não posso, eu tenho que ir resolver uma pendência agora e em seguida ir para Cuiabá. Não deu tempo, não deu certo, mas valeu a dica para vocês entenderem certinho o que é sintoma, o que é causa. Apareceu o defeito riscando para-brisa, mas o problema não estava ali nos braços, estava embaixo, na sustentação. Então, show de bola. Beleza? Portanto, guerreiro, dessa maneira, um vídeo até eu fiquei... Sabe quando você fica meio sem graça? Poxa vida, um vídeo que ia ser tão top, hein, Fresneg? Você ia top esse vídeo, dizia? Olha lá, até o Fresneg tá meio assim, que ele queria pegar o serviço. Olha lá, cadê? Mas aí, guerreiro, não deu certo. Show de bola? Mas ficamos assim, então. Você dá like no vídeo? Você tem que dar like nesse vídeo. Dá like nesse vídeo, porque você precisa demonstrar que você gosta desse canal. E é dando like, como eu falei. O amor... sem atitudes amorosas não vai dar certo, não é mesmo? Então você tem que ter atitude amorosa. Para tanto, você tem que se inscrever nesse canal, dar like no vídeo e compartilhar nas suas redes sociais. Você já sabe aí que o YouTube tem clips? Você tira um pedacinho do vídeo e compartilha? Melhor do que compartilhar só o vídeo? Portanto, faz isso. E mais, conhece a nossa programação? Segunda, quarta e sexta, vídeos 18, 19 horas de Brasília. Terça-feira, live, às 20 horas de Brasília. Sábado de manhã, às 9 horas de Brasília, um vídeo de uma hora com as perguntas da semana. E aos domingos, vídeos especiais. E às quintas-feiras, temos uma série, não sei quanto tempo ela vai durar, dos causos de oficina. Está sensacional. O vídeo mais famoso dessa série até agora é esse vídeo aqui, ó. O sétimo caso da oficina e a cabeçada mortal. O patrão tão miserável que ele levava meio bife na marmita pra gente. Beleza, guerreiros? Então essa é a nossa programação. E se você veio atrás de... chegou até o nosso canal buscando informações sobre barulho na máquina de vidro da Hilux, saiba que eu não consegui fazer o serviço, mas eu dou a dica aqui agora que o defeito daquela caminhonete é altamente provável que está na máquina de vidro ali e o suporte que sustenta ela. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!